Boa tarde, gente. Olha, acabei de chegar aqui do Atacadão. Eu fui fazer minhas compras. Aí eu vou mostrar aqui a vocês. É, tá tudo aqui, ó. Nas caixas ainda. Aí eu vou arrumar aqui na mesa e mostrar a vocês, tá bom? Olha, já arrumei tudo aqui na mesa. Vou mostrar aqui a vocês. Começar pela aqui, ó. É, dois óleos. Aí foi cinco refrigerante dessa Dolly. Que esse, o nome é pequenininho. Um Guaraná, uma Fanta Uva, uma de Coca-Cola, uma de limão, é, a Sprite e uma Guaraná. Aí aqui peguei é, 6 quilos de açúcar desse Caeté. 4 arroz desse branco, que é o arroz dessa marca aqui, ó, Coringa. É o arroz, até aqui o nome, né, Coringa. Arroz branco, 3 desse, que é o parbolizado, desse Mariano. Uma caixa desse molho de tomate do Elefante, ó, que é, ela é 1 quilo. Dá pra passar mais de um beijinho, gente. Aí aqui 2 margarinas. Uma Quali, deixa eu ver aqui as gramas, minha gente, 500 gramas, e peguei uma Delinio, e 1 quilo também, ó. Essa daqui é pra fazer bolo, fritar ovos, né, fazer coisas assim. E essa aqui é bom pra comer com biscoito, pão, que ela é mais cremosa. Aí aqui eu peguei 8 é, miojo desse aqui, ó, de galinha caipira, 8 unidades. Aí peguei um café solúvel desse aqui, Melita, e 4 café desse extra forte. Aí aqui pegamos, quer dizer, eu peguei esse milho aqui que é de fazer a canjiquinha, né, que aqui a gente chama mucunzá, minha gente, mas o nome é canjiquinha. Canjica de milho, né? Aí 2 milho para pipoca. Aí aqui temos 1 quilo de, a minha gente, tapioca. Lembrei porque eu vi o nome aqui, ó. Um pacote de tapioca. Peguei 2 misturinhas de bolo dessa Brandini. Uma de chocolate e essa aqui de baunilha. Pra ver se é bom. Aí 2 leite em També, que ele é 750 gramas, esse integral, e esse aqui que ele é integral, mas ele é instantâneo. Aí um macarrão Ninho, 2 feijão desse Urbano, eu ia pegar de outro lado, mas a moça tava abastecendo, aí ela falou que esse é bem novinho, aí eu peguei, ó, e é bem branquinho. Aí peguei um macarrão parafuso, e esse macarrão aqui, que pra fazer sopa, que é buzinho, o nome, como ele é, que nem umas conchinhas. Aí o nome é buzinho. E 4 desse aqui, espaguete, ó, da Pilar. Aí 2 farinhas de trigo, dessa dona Benta, né? 2 quilos. Aí peguei aqui também 2 negócios desse, que esse aqui é da Arisco, né, que é caldo de galinha. E peguei esse aqui, o Magic, ele é caldo sabor bacon para o feijão. Peguei um pacotinho de sagu também, ó. A gente tá comendo bastante isso aqui. É uma delícia. Aí peguei essa cremogema aqui para fazer papinha pro João, de chocolate. E peguei uma amêndoa de milho. Aí a gente... É, peguei 2 creme de leite, quer dizer, 2 caixinhas de leite condensado. Isso aqui é o leite condensado mesmo, não é a mistura, é o leite condensado. Porque tava lá, minha gente, é o leite, o que era a mistura, na promoção de 3 reais, mas não tinha mais nenhuma. O povo tinha já levado tudo. Aí eu peguei o leite condensado mesmo, que foi 4 e um pouquinho. E aqui eu peguei a mistura, que é de creme de leite, ó. Esse é a mistura, né, da Mococa. Mas ele é bom também. Aí peguei aqui um granulado.
peguei essa gelatina aqui sem sabor, que eu quero fazer uma receita. Aí essa caixa de cereal pros meninos. Aí aqui peguei vários sucos, ó, de sabor surtido, né? Aí peguei, ó, eu ia pegar tudo da marca Tang, que tava um valor bem em conta. Aí esses dois sabores não tinha Tang. Aí eu peguei desse maratal. Foi o de Guaraná e o de morango, que não tinha Tang dele. Aí o Tang eu peguei esse que é tangerina, foi 4 de tangerina, 4 laranja, 4 maracujá e 4 de uva. Aí esse aqui é de Guaraná e morango, né? Que não tinha do Tang. Aí aqui, minha gente, peguei dois chazinhos desse aqui, ó, que é carqueja, é maratá. Aí desse aqui, o chá leão, eu peguei um boldo, ó, e um camomila. Essa caixa aqui maior, ele vem 15 unidades. E aquelas outras só vem 10, ó. Esse aqui, ó, 15 saquinhos vem dentro. E esse aqui, né, só vem 10 unidades. Cadê? Aqui, ó. Aí, deixa eu botar. Aí peguei 2 pacotes dessa rosquinha, que é o sabor leite, 2 de chocolate. E esse aqui que é o... que nem o creme caque, né? Essa marca aqui. Ela é amanteigada e ela é bem gostosa. Aí também pegou 3 bandejas de iogurte, 1 salada de frutas, 1 de ameixa e 1 morango. E 2 saquinhos desse aqui, ó, desse salgadinho aqui, né? Que essa daqui é a... Cheetos. E 1 dessa aqui que é o... Cadê? Deixa eu ver aqui. Fandangos. Acho que é isso. Pronto, minha gente. Foi isso aqui, né? E de verdura lá, eu só peguei 2 pepinos, 2 pés de coentro, ó. Olha o pé de coentro como é bem grande, ó. E tava bem baratinho o coentro. Aí eu vou mostrar agora as coisas de limpeza. Bom, agora eu vou mostrar aqui os produtos de limpeza da casa e limpeza higiênico. Foi pouca coisa, né? Peguei aqui, ó, essa água sanitária, essa tubarão, ela é 5 litros. Aí o papel higiênico, que vem 12 unidades. Esse papel toalha. Aqui temos uma caixinha de algodão. Aí esse pacotinho aqui, ó, com 4 esponjas de lavar louça. Sabão em pó Guarani, 5 quilos. 2 esponjas de aço dessa Assolan. 1 desinfetante desse Brilux, que ele é bem cheiroso. Aí aqui temos 4 absorventes. Esse aqui é o noturno. Esse aqui é o diário. E, quer dizer, esse aqui, né? O normal. E esse aqui é o protetor diário. Vem 40 unidades nele. Aí aqui 2 estojos aqui. Aí peguei aqui 8 sabonetes. Ó, gente, eu ainda não tinha usado nem esse aqui e nem esse. Aí eu senti o cheiro lá e ele é bem cheirosinho. Aí, ó, frutas vermelhas. Aí peguei 4 dele. Aí 2 desse aqui, ó, que é o Liro Selvagem. Ele é bem gostoso também. E sempre o que eu pego é esse e o dos outros, né? As fragrâncias normal. Esse aqui é o leite de coco, que ele é uma delícia. Deixa a pele bem hidratada. E peguei aqui um papel filme. E da outra vez eu peguei errado. E aqui 2 creme dental desse Oral-B, ó, da Grandona. Ela é... Aí as gramas dela, 180 gramas. Aí foi isso, minha gente. Eu vou mostrar aqui, anotar vocês quanto deu tudo, né? O valor, tá bom? Ó, gente, aqui a lista, ó. Eu aproximei bem o zoom. Bem grande mesmo aqui a lista, ó. Aí eu vou focar bem aqui
no valor, ó, pra vocês verem aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó, deixa eu ver se não treme muito, deixa eu focar aí, viu? Ó, aqui a quantidade de itens, aí aqui foi o valor total, aí teve um desconto de R$ 11,04, aí o valor total deu esse aí, ó, R$ 594,95, né? Aí aqui o valor do dinheiro que deu, R$ 600, e sobrou aqui R$ 5,05. Então, gente, foi essa aqui, né, a listinha das nossas compras. E que Deus abençoe, né, a cada um de vocês. Que Deus nunca deixe faltar o alimento na mesa de ninguém, né? Então, é isso. E então, gente, vim finalizar aqui o vídeo com vocês, né? Que nem vocês viram aí, minhas compras desse mês, o valor total que deu. Teve coisas que eu não comprei porque já tinha aqui em casa, né? Como as misturas, que meu marido já tinha comprado. Então, eu não comprei as verduras também, né? Os que nem vocês viram aí, eu só peguei coentro e dois pepinos. Porque tomate, cebola, pimentão, batatinha, cenoura já tem aqui em casa. Então, não precisou comprar também. E também não comprei flocão de milho, de fazer cuscuz. Porque o mês passado eu peguei um fardo, se eu não me engano, veio 20 ou era 30, minha gente. Mas eu acho que era 20. E ainda tem, né, que dá pra gente passar o mês tranquilo. Então, foi isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo enorme no coração de todos e até o próximo. Tchau!